a interferência dos senhores junto a parlamentares para que essa medida provisória não venha caducar. E quando isso acontece, imagine quanta gente se volta contra mim. Gente poderosa, igual acertei na Petrobras, conversei, achei um absurdo, não interfiro na Petrobras, mas eu vi um contrato publicitário de 5 anos de 700 milhões de reais com uma empresa de Fórmula 1. Eu falei, pô, por que isso daí? Tá dois pilotos botando no capacete Petrobras? Ninguém vê nada, pô. Tá? Agora a grana tá em algum lugar. E a gente... A questão da Amazônia. Não é porque eu sou capitão do exército militar que eu defendo a Amazônia. É obrigação de todos nós.